A palavra de hoje, o tema é a proposta. Qual que é o tema? A proposta é o tema que Deus me deu em cima desse texto que nós vamos ler agora, que é essa declaração em Deuteronômio capítulo 30, versículo 19. Os céus e a terra tomo hoje por testemunhas contra ti, que te propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida, para que vivas, tu e a tua descendência. Comigo, um, dois, três. Os céus e a terra tomo hoje por testemunhas contra ti. Comigo, que te propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida, para que vivas, tu e a tua descendência. Dá uma salva de palmas ao Senhor, bem alto. Glória a Deus. Glória a Deus. Esse texto é uma declaração, uma repetição, que eu vou te mostrar que o texto de Deuteronômio, ele é uma repetição. A ideia da gente estudar essa palavra hoje, como já foi dito, a cada ano, inclusive está chegando, gente. No dia 16 de julho teremos aqui 12 horas. 12 horas. Pode celebrar mesmo, que povo abençoado. Tem gente dizendo assim, mas eu não consigo. E detalhe, não tem um detalhe, só na água, né? É jejum, né, irmão? Chega aqui e passa o dia. Quem já participou das 12 horas? Melhor. Quem nunca participou? Faz assim comigo. Que multidão. Ah, você vai participar esse ano. Aposto, eu não aguento mais de duas. Ah, você vai ver o que vai acontecer nesse dia. Nas 12 horas, nós vamos liberando decretos. Cada hora um decreto, cada hora. Então, ano passado foi liberado um decreto para junho desse ano. Eu quero ler mais duas versões desse mesmo texto que diz assim: hoje invoco o céu e a terra como testemunhas contra ti, de que apresentei, olha que interessante, de que apresentei claramente diante de ti os caminhos da vida e da morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, o caminho da vida, para que vivas plenamente a tua descendência. E uma outra versão, e última, diz assim: tomo por testemunha contra vós o céu e a terra. Eu dei em faces de vós a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe a vida, a fim de que vivas tu e tua semente. O tema é a proposta. E qual é a proposta? Escolhe a vida, porque a morte nós já temos. É muito objetivo, quando nós estamos falando sobre qualquer nível de dificuldade, de que todos nós, seres viventes, passamos por níveis de tribulação. Não precisa ser muito profeta para chegar para alguém e dizer: eis que vos digo que tu está vivendo um tempo de dificuldades. Porque normalmente nós passamos por fases, jornadas, ciclos da nossa vida, que passamos na fase que estamos lá embaixo. Mas o seguinte, todos os dias nós tomamos decisões. O texto está mostrando para nós, perdão, que a morte eu já tenho. Fale comigo, a morte eu já tenho. Então eu escolho a vida. Ou seja, todos os dias, a possibilidade de dar errado em algo já existe. Só que eu escolhi andar na palavra. Eu escolhi andar na bênção. Eu decidi, ao invés da maldição, escolher a bênção. A gente toma decisão todo o tempo. Desde as menores, que roupa que você veste, que comida que você vai fazer. Há muitas delas que são automáticas aqui na parte do seu cérebro, né? Onde você dirige, você faz coisas, você fala, e às vezes você nem chega a tentar pensar sobre o que você está fazendo. Então a questão é como fazer, ou como descobrir, como encontrar o que a gente poderia chamar de uma escolha certa. Porque o que a gente encontra aqui nesse texto é que na proclamação existem duas escolhas. Quantas? Duas. A vida após tem muitas escolhas. Não. O texto está dizendo que só tem duas: a vida e a morte, a bênção e a maldição. Ou seja, nós não temos esse monte de escolhas para fazer. Quando eu escolho a vida, existe uma série de circunstâncias que vão se iluminando à minha frente. Quando eu escolho a morte, virão da mesma forma uma série de opções e possibilidades. Só que só tem uma ou outra. Eu escolho a vida. Fale comigo, eu escolho a vida.
É viver ou morrer, é a bênção ou maldição. E o texto ele coloca o quê? Porque depois que eu escolho, ou depois que eu faço a minha escolha, o caminho se revela. Fala comigo, depois que eu faço a minha escolha, o caminho se revela. Então, como que eu vou saber o caminho? Primeiro eu tenho que escolher. Eu quero viver. Fale comigo, eu quero viver. Mas isso é óbvio, né, apóstolo? Calma. Depois que eu escolho, o caminho vai se revelando à minha frente. Agora importa a gente perceber que a tua escolha vai impactar a sua geração. A tua escolha não tem a ver só com a tua vida, mas tem a ver com a tua geração, com o teu legado, com os teus filhos, com os que vêm após você. Então Deus, quando ele fala, ou pelo menos Moisés, escrevendo Deuteronômio, ele está mostrando que tem a ver com a minha descendência. Ele fala, escolhe a vida, porque a tua descendência também vai viver. A bênção ou a maldição, ele diz, escolhe, né? É uma proclamação que ela serve como um farol. Um farol que normalmente quando os navios eles estão navegando no meio do local sem visibilidade, eles conseguem determinar ou perceber que existem rochas, porque o farol é bom demais, mas ele também é ruim. Ele é bom porque te avisa, mas te avisa de um perigo, porque tem rocha. Então significa que essa mensagem de hoje, ela servirá no mês de junho para a nossa igreja, para todo o nosso ministério, como um farol, que mesmo sem visibilidade nós vamos saber para onde ir. Mesmo que muitas pessoas podem entrar em uma confusão nas suas decisões, você não. Você vai ter luz, clareza, iluminação, porque você tem uma proposta. A proposta que você decide é a vida. Então, quando Deus entrega essa palavra, ele está dizendo exatamente isso. Você pode iluminar tudo que você decidir através das Escrituras. Então, a chave que hoje, meia-noite, eu quero declarar sobre a tua vida, que hoje não só a publicação que eu vou fazer, mas a oração que eu quero fazer aqui, é que hoje você está pisando meia-noite um dizendo, Deus, todas as minhas decisões, eu quero passar pela peneira da tua palavra. Por mais que seja óbvio para muita gente, aposto, mas eu já faço isso. Mas eu estou lhe dizendo, vão lhe aparecer muitas propostas, e você precisa entender que algumas delas são encantadoras, mas não são de Deus. E você precisa passar pelo crivo da palavra, para que você compreenda onde Deus está naquela palavra, naquela proposta que tem sobre a tua vida. Então, ilumine suas escolhas. Fala o teu irmão, ilumine as suas escolhas. Deuteronômio, que livro é esse? É um livro chamado Repetição. É uma continuidade. Então o livro ele fala sobre um novo começo. Então por que ele foi escrito? Porque após o Êxodo, até a mensagem que eu preguei domingo, né, para quem estava aqui, eu preguei um texto de Êxodo, do livro de Êxodo. E a conexão é tão interessante que hoje eu estou pregando Deuteronômio. Deuteronômio é a repetição 40 anos depois. Pegou? 40 anos depois, Deus agora, nas campinas de Moabe, ele está pedindo para Moisés repetir tudo, em algumas palavras diferentes, mas tudo o que aconteceu lá atrás, ele está mandando, repita para o povo novamente, porque como eles vão entrar na terra prometida, tiveram um hiato, uma perda de 40 anos, lá no Êxodo era para poder ter entrado já. Como não entraram, houve um novo livro chamado Deuteronômio, ou seja, repita tudo, fale tudo novamente. Então isso mostra que existe uma necessidade de entender a narrativa que Deus tem para cada geração. Ele teve a geração do Êxodo, só que agora ele diz, repete para a geração do Deuteronômio. Por quê? São 40 anos após aquela geração. É uma necessidade de repetir o que se ensina. Aliás, eu vou te ensinar uma coisa que eu mesmo demorei muito para entender isso. Todo líder precisa entender, ou precisa aprender, a prática da repetição quantas vezes for necessário. Existem algumas mensagens, ou frases, ou entendimentos que eu venho aqui e repito para você, não é por falta de novos conhecimentos, mas porque Deus me ensinou isso, que aquilo que parece óbvio, normalmente não é para todo mundo. E aquilo que parece estar claro, às vezes não está claro para todo mundo. E nós podemos errar por não saber, mas quando nós temos consciência, nós tomamos a decisão certa. Então Deuteronômio é uma repetição. Eu via muito isso na cultura americana, um indivíduo fazia uma palestra, eu li o livro dele inteiro, de repente chegava o palestrante e eu pegava como se estivesse lendo o livro. Eu falava, meu Deus, para que eu vim aqui?
Ele está pregando exatamente o livro dele. E a gente começa a perceber a força que isso há na repetição. Todo líder aprenda isso. Quanto for necessário, todo pai aprenda isso. Teu filho vai te perguntar, fale de novo, conte a história de novo, porque você vai entender que a repetição é necessária até que algo se torne cultura, que se torne verdade na tua vida, para que você possa criar o teu próprio caminho. Quem está entendendo, dá um amém aí. O texto fala: céus e a terra tomo hoje por testemunha contra ti, que te fiz uma proposta para escolher entre a vida e a morte. É forte esse texto, porque ele está dizendo que ele pega o céu, pega a terra e diz: será testemunha contra você. Porque se um dia a tua vida começar a ir de mal a pior, o céu e a terra será testemunha que eu te apresentei claramente para que você escolhesse a vida ou a morte. Para que você compreenda que Deus lhe dá uma chance todo tempo de tomar a decisão certa na vida. E ele usa o termo céu e terra por quê? Porque na verdade o céu, você olha, tem nuvem. Mas a nuvem pode estar hoje, amanhã não, mas o céu é o mesmo. A mesma forma que quando a chuva cai, a terra também se modula, porque ela se move segundo a chuva. Mas daqui a um tempo pode secar aquela relva, mas a terra que está ali, ela é a mesma. Ele está dizendo, querido, que pode passar os anos da tua vida, mas quando você chega no teu quintal, ou você chega aqui no estacionamento da igreja, ou como eu estava lá no Carmelo semana passada, onde 20 anos atrás a terra é a mesma, o céu é o mesmo, onde eu fiz uma aliança com Deus, e logo tempos depois, eu já não era mais aquele mesmo jovem, mas eu me lembrava dizendo: Deus, essa terra foi testemunha, esse céu foi testemunha do que o Senhor falou comigo nesse lugar, porque a terra não muda e o céu não vai mudar. Deus está dizendo: eu não mudo, e eu estou lhe dando duas coisas na terra visível que não muda, que não tem mudança, que quando você chega no mesmo lugar, Deus está dizendo: essa terra é testemunha do que eu te prometi, e esse céu sobre a tua cabeça é o mesmo, testemunha daquilo que eu lhe prometi. E Deus está dizendo que no teu mês de julho a terra será testemunha, o céu será testemunha de que toda palavra que foi liberada sobre a tua vida é imutável. Deus é um Deus que cumpre a sua palavra. Pode dar uma salva de palmas ao Senhor. Dá um glória a Deus em nome de Jesus. Toda vez que eu volto, né, no Carmelo, e não só lá, mas alguns lugares da minha vida que eu vivi, eu me lembro de algumas palavras que eu recebi. Talvez o lugar do teu encontro com Deus foi um acampamento, foi um lugar. E você chega lá num dia que nem está acontecendo nada, mas existe uma lembrança que vem em você daquele campo que tinha uma fogueira, que você estava ali, queimou os argumentos, que você fez um propósito com Deus. E ali que Deus está dizendo: esse lugar tem uma terra que foi testemunhou, esse lugar tem um céu que não mudou, pode ter nuvem, mas já passou, e essa testemunha não muda. Deus está usando essa metáfora para mostrar para nós a veracidade da palavra dele, da certeza da palavra dele, da convicção que eu preciso ter, querido. Quando eu leio as escrituras, eu tomo minhas decisões. Existem três coisas, novamente, que eu quero ensinar para você. A primeira é uma parte do texto que diz: apresentei claramente. Fala comigo: apresentei claramente. Uma versão bíblica está dizendo exatamente essa frase, porque Deus está dizendo: eu apresentei claramente, eu não deixei dúvida, eu criei uma tela mental para você, porque a palavra claramente significa uma visão. Ele disse: eu dei uma visão para você, eu mostrei para você um caminho. Então eu mostro o seguinte: ao homem foi dado a capacidade de pensar, coração para sentir e vontade própria para decidir. Nós temos essa capacidade para pensar, para sentir e para tomar decisões. A pergunta que é feita entre a vida e a morte, por mais óbvia que seja, é necessário responder. Ele está dizendo exatamente isso. Deus está iluminando a resposta certa. Ele está dizendo: ó, tem a morte, tem a vida e tem a morte, mas eu ilumino a vida. Ele está dizendo qual opção que ele tem para você. Ele está dizendo qual o caminho que ele tem para você. E por mais que isso seja tão óbvio, tão macro, tão real, ele está dizendo para você que todos os dias ele ilumina a resposta para você.
Todas as vezes que você está diante de uma decisão, ele está iluminando a resposta para você, porque a palavra de Deus é como uma lanterna, é como um farol, é como uma luz que ilumina. Se você começar a respaldar todas as suas decisões na palavra, você vai perceber uma revolução que vai acontecer na tua vida. Quando eu tenho que comprar alguma coisa, mudar de uma cidade, mudar um emprego, entrar no casamento, o que for que eu tenha que fazer, eu digo: Deus, eu quero saber o que a tua palavra diz a respeito. Você vai se assustar com o governo do Espírito Santo sobre a tua vida, e você vai perceber que você vai escolher o caminho da vida, e escolhendo o caminho da vida, existe todo um trilho que Deus vai guiar você. Exatamente por quê? Porque Deus está iluminando a resposta para que se torne fácil de escolher. Então, muita gente, querido, que decide andar fora do caminho é porque ela quer. Não tem possibilidade hoje de alguém olhar esse mundo que existe e dizer: eu não sei se é de Deus. Não tem como alguém se expor a um nível de manipulação emocional ou qualquer outro tipo e imaginar que Deus está naquilo. Você tem a possibilidade, muito mais do que isso, você tem o Espírito Santo de Deus, que ele discerne. Você pode não estar ainda treinando isso, mas pode acreditar. O Espírito Santo fala com a voz interna dentro de você. Ele move no teu espírito, ele te traz tristeza em alguns momentos. Eu repito isso porque isso é necessário repetir, que você, como crente, como servo de Deus, você tem essa segurança, que é o Espírito Santo que habita em você. Então, olhe bem, tão óbvio que não preciso decidir. Repete comigo: tão óbvio que não preciso decidir. Isso é verdade? Não. É tão óbvio, apóstolo. Sabe aquela pergunta que você faz para alguém e fala assim: ah, eu nem vou responder, me dá licença. Não, ele está dizendo: eu preciso te ouvir. Você quer a vida ou quer a morte? Vamos lá? Você quer a vida ou quer a morte? Você quer a vida ou quer a morte? Pronto. Você decidiu. Agora, é tão óbvio que a gente escolhe a vida, mas pode acreditar, tem muita gente à tua volta que diz: eu quero a morte. Existem pessoas que, se pudesse hoje e não tivesse dor, e tivesse um jeito de dizer: eu quero só desaparecer desse mundo, você ia levar um susto de pessoas à sua volta que ia dizer: eu quero é morrer. Então não ache que é tão óbvio assim. Quando Deus apresenta, ele faz uma proposta. Qual o tema hoje? Quando ele te faz uma proposta, ele iluminou e disse: mas escolha a vida. Olha que como Deus é tremendo. Mas escolha a vida. Mas ele, ao mesmo tempo, está dizendo que o homem pode escolher. Ele está dizendo que o homem pode decidir. Ele não fez de você um robô que está dizendo: todo mundo vai para o céu. Ele está dizendo: eu dou a você a escolha da tua vida. Mas aqui não está falando só de vida eterna, muito mais da vida aqui, dessa vida humana, das decisões diárias, daquilo que você decidiu fazer da tua vida, da tua saúde, do teu corpo. Então Deus, ele espera o quê? A escolha. Só que escolher não é só apontar para uma direção, é ir naquela direção. Desculpa eu repetir, mas eu já te ensinei aqui. O homem pode pensar uma coisa, falar outra e fazer outra, sim ou não? Sim. Então o que Deus está dizendo? Meu filho, não adianta só você apontar para a vida. Vai para a vida. Porque às vezes você está apontando para a vida e matando o teu corpo. Você está utilizando coisas que a tua saúde está mandada embora. Você está se expondo emocionalmente a informações, você está acabando com a tua vida. Você está se envolvendo com pessoas que estão destruindo o teu casamento. Aí você está dizendo aqui: eu quero a vida, mas toda a tua atitude é morte. Quem está entendendo, diga amém. Então não é só apontar, não é só falar. O que ele está mostrando aqui, que parece tão óbvio, é que muita gente escolhe a vida, mas a história toda de vida é de morte. Ele escolhe o caminho da vida na boca, mas a atitude segunda a segunda é para morrer. Ele, toda atitude, toda a área da vida dele, a comida que ele come, vícios que ele mantém, a hora que ele dorme, a hora que ele acorda, quem ele ouve, é morte espiritual, morte emocional, morte do corpo, mas eu quero viver. Querido, não é só querer viver, é decidir viver, é ir em direção à vida. Hoje Deus está nos dando uma palavra tão importante,
que não vai nortear apenas o mês de junho, mas o mês de junho será um treinamento para a tua vida, para que você perceba que existem hábitos, desde coisas simples e práticas, como eu citei aqui, da sua vida, do teu corpo, da tua saúde, como da saúde mental, espiritual, que você vai usar junho como um laboratório para dizer: Deus, eu quero mudar meu jeito de viver. Eu não quero só dizer que eu quero viver e caminhar para a morte. Eu quero viver e cuidar das coisas da vida, para que eu tenha saúde emocional, saúde espiritual, saúde física. Dá amém aí em nome de Jesus. Então é muito claro o texto, porque ele está dizendo: defina o teu alvo, escolha e não tire os olhos do alvo. Tem uma metáfora que eu aprendi com um amigo que morou durante um bom tempo em um navio, na época, muito tempo atrás, chamado navio Dulos, né? Tinha o Logos e o Dulos, que saía pelo mundo fazendo evangelização. E um amigo meu, ele passou durante muito tempo viajando, 40 países que ele viajou nesse navio. E ele conta para mim um pouco da cultura da questão de alto mar. E ele disse o seguinte: que quando um marinheiro ou alguém encontra alguém que está lá no meio do mar, náufrago, né, por algum motivo, e é normalmente em um lugar muito distante, ele vai dizer o quê? Homem ao mar. É mais ou menos assim. Olhe bem a foto aí, deve estar por aí. Olhe bem, ele aponta: homem ao mar. Quando ele faz esse ato, que para a gente é natural, né? A gente já ouviu a frase, homem ao mar, a pessoa, a primeira pessoa que viu e apontou, ele não pode mexer nenhuma parte do corpo dele. Ele não pode, nem em momento algum, mesmo que não tenha ninguém perto, ele continua, homem ao mar, por conta do jeito que o mar se movimenta e muda, ele não pode mudar a reta, porque o próximo que chegar atrás dele e vai olhar, e vai apontar para o mesmo lado, o próximo vai apontar para o mesmo lado, até que chegue o socorro. Por quê? Porque a dificuldade de achar aquela cabecinha, aquela pessoa, aquele micro que está ali, no meio de um mar revolto, é muito grande. Então ele precisa focar. Uma vez que ele apontou para aquele lado, não importa quanto tempo ele vai esperar, ele vai ficar apontando, mas ele não está vendo o homem mais, mas ele continua apontando. Por quê? Foi a última vez que eu vi homem ao mar. Essa figura do homem ao mar, querido, tem que ser a figura da tua vida. Você tem que apontar e segurar a tua vida. Você tem que apontar e manter o teu foco. Porque o nosso problema é chegar numa noite de culto, num ambiente como esse. Domingo mesmo eu vi muita gente trazendo para mim testemunho, dizendo: apóstolo, eu decidi, eu vou servir a Deus. Só que tu apontou, mas mantém o braço. Mantém. Ah, mas tem hora que vem uma tempestadezinha, né, apóstolo? Ah, mas passa uma luta. Alguém fala uma coisa para a gente, né? A gente fica com raiva. Irmão, mantenha o lado para onde você apontou, e as pessoas que estiverem perto vão olhar de trás e vão dizer: eu estou vendo para onde ele está apontando. As pessoas que estão próximas a você vão saber para onde você aponta. Elas sabem o que interessa para você. E os teus filhos vão olhar para você e vai ver para onde o papai está apontando, aonde a mamãe está apontando. Você não nem falar muito, eles vão ver a tua atitude. A gente começa a perguntar para Deus aquilo que a gente já sabe. A gente aponta para um lado, passa 2 dias, já baixa a mão e fala: ah, estava empolgado, deixa para lá. E para. Mas isso não se trata apenas de movimentos espirituais. Isso não se refere apenas ao ministério. Se refere à vida. Eu vou cuidar da minha saúde. Apontei. Segura a onda. Segura, meu irmão. Eu vou ter uma vida de oração. Eu quero ler a Bíblia todo dia. Eu vou ler a Bíblia no ano inteiro, a Bíblia inteira. Segura, meu irmão. Ah, mas está difícil. Eu entrei na semana, estou fazendo um plantão. Aponta. E faz o que você decidiu fazer. E você vai perceber que sucesso não é acaso, é decisão de ter foco. Eu escolhi a vida. Fala comigo. Eu escolhi a vida. E quando eu tomo essa decisão, eu não vou mais ficar oscilando. E quanto ao ministério? Mais ainda. Mais ainda. Por 100 ovelhas. Eu aponto todo dia. Eu andei Israel inteiro com essa pulseira. Mas não é só porque eu quero mostrar que eu estou com ela. É porque quando eu olho, eu me lembro para onde eu estou apontando quando entrou esse ano. Eu me lembro para onde eu pedi para que você apontasse. Para onde que meus discípulos apontassem. Aonde que nós vamos chegar. O que nós queremos alcançar. Mantém o teu braço. Tem hora que dói, mas mantém o teu braço.
Porque homem ao mar significa que alguém está sendo salvo. E se você baixar o braço, a gente não acha ele mais. Existem coisas na tua vida que precisam ser salvas. E se você baixar a tua guarda, você não vai vencer. Já que eu falei do assunto, tem um cachorro, um cão, ele é caçador. E tão interessante, na Inglaterra, quando ele vai, eles usam esse cão para caçar o pato selvagem. Normalmente eles atiram e derrubam o pato, cai lá no meio do mato. Tem essa figura e uma outra também, muito interessante. Olha a postura dele, ele congela. Que hora que ele congela? Ele está com, normalmente, ele e mais outros. Ele e mais outros. Quando um deles encontra a caça, ele não corre atrás da caça. Ele congela em direção. Aí os outros cães, é interessante, deve ter outra foto aí. Os outros, eles imediatamente se posicionam do mesmo jeito que ele, até chegar o dono dele. Porque o dono dele agora vai saber para que lado está. Ele não se move, ele está focado, ele congela na direção. É um cão caçador. É tudo que você precisa entender na tua vida, querido. Não tente fazer tudo, faça aquilo que Deus mandou. Você é o cão caçador, você tem um alvo na tua vida. Congela em direção e diz: nada vai me tirar o meu foco, o meu propósito. Mais alto, igreja. Olha que interessante. Glória a Deus, glória a Deus. Então, a ideia do texto que Deuteronômio está trazendo para nós é um pai que está apresentando ao filho as suas propriedades. O pai está percebendo que está na hora de dividir as propriedades dele. E ele chega para o filho e fala: meu filho, está aqui, olha, eu queria que você escolhesse. Só que aí passa um minutinho que o filho está olhando tudo, aí ele fala assim: meu filho, essa aqui é melhor. Essa é a figura de Deus para você. Ele está dizendo: olha, o mundo está aqui, meu filho. Eu te coloquei nesse mundo e eu não vou te monopolizar. Eu não vou te engessar. Eu não vou te automatizar. Você não é robô. Você veio a essa terra para ser feliz e para viver a tua vida. Só que, meu filho, tem a morte que leva você por esse caminho. Mas escolhe a vida, por favor. Porque a vida vai te dar algo que você nunca experimentou. Você vai viver o que você nunca viveu. Então é um pai que está hoje iluminando o teu caminho, querido. É um pai que está pegando você agora, que alguns até dizem: por que eu não vim antes? Não chora pelo passado, mas viva o teu melhor futuro. Já foi, já foi. Pode celebrar sim, já foi. Porque senão a gente vai ficar sempre dizendo: mas por que eu não vim antes? Por que eu não fui no projeto Vida Antes? Eu penso a mesma coisa. Passou tantas vezes ali na frente e não entrou, né? Vamos brincar, vamos embora. O que importa é agora. É você estar vivendo esse tempo inteiro da tua vida. É você estar vivendo essa oportunidade que Deus lhe dá. Existem coisas no teu passado que, se você pudesse mudar, você mudaria. Passado não se muda, mas o futuro muda agora. Então, gente, Deus está iluminando. Esse mês de junho vai ser um treinamento da próxima etapa da vida que Deus está te dando. Deus está dizendo a você: se você aprender a tomar as escolhas baseado na minha luz, luz é a palavra, querido, é simples, a lanterna é a palavra. Você pode ser leigo, dizendo: apóstolo, não conheço muito a Bíblia, mas acredite, Deus tem uma resposta para cada circunstância da terra. Deus tem uma promessa para cada dia do ano, você sabe disso, né? Tem, para cada dia do ano, Deus tem uma promessa na palavra para você. Então existe uma peneira chamada Bíblia, existe uma lanterna que você, quando ilumina, não tem dúvida. Você vai dizer: olha, isso é de Deus, eu vou entrar nesse negócio. Ó, esse projeto é de Deus, eu vou realizar esse projeto. Por quê? Porque grande parte da vida você perdeu tempo. Ficou rodando em círculo, perdeu dinheiro, perdeu saúde. Porque decidiu na alma, sem perguntar para Deus o que Deus tinha para você. Sim ou não, gente? Agora você quer viver o resto da tua vida assim? Não. Você pode mudar isso hoje. É o que a Bíblia está dizendo. Está a morte, está a vida. Mas escolha a vida. Óbvio, sim. Mas talvez não está tão claro assim. A história de Israel conta sobre uma tribo chamada Issacar. 1 Crônicas, capítulo 12, versículo 32. Issacar era um dos 12 filhos de Jacó. Que no capítulo 49 de Gênesis, ele vai abençoando cada um dos 12 filhos. E Crônicas diz assim: dos filhos de Issacar, olhe bem quem eles eram. Conhecedores da época, para saberem o que Israel devia o quê? Fazer.
Tinha quantos? 200 chefes, e todos os seus irmãos ficavam debaixo da ordem deles. Essa tribo, gente, é uma tribo fantástica, porque além de ser um dos filhos de Jacó, se tornou uma tribo, eles eram detentores do conhecimento do tempo e das estações. É uma dádiva em saber sobre o tempo de avançar e o tempo de recuar. É uma dádiva. Essa tribo tinha 200 chefes com esse dom, de que quando Israel tinha uma guerra, vamos lá saber o que a tribo de Issacar tem a dizer. Eles se reuniam e diziam: não vá, não vá. Ou reuniam e diziam: pode entrar na guerra. Então eles eram bússola para Israel, eles eram orientadores de Israel. Você se assusta quando a profecia diz que eles seriam como um jumento de carga servindo aos seus irmãos. Essa foi a profecia dada em Gênesis 49 sobre Issacar. Você ia dizer: poxa vida, por que eu não era de Judá? Por que eu não era de uma tribo de Benjamim? Porque uma tribo que é igual um jumento. Só que Deus estava dizendo: vocês serão servos dos seus irmãos. Só que não disse como. Vocês terão um dom que ninguém tem. Aprenda uma coisa, querido: quando você decide servir, você vai ter o que outros não têm. Porque ele poderia dizer: mas ser um jumento, um burro de carga, alguém que serve a outros, mas servir com revelação, com direção, com luz. Toda vez que você utiliza o teu dom, Deus amplia ele. Toda vez que você tem coragem de utilizar o teu dom para aconselhar alguém, você aumenta a tua coragem de usar novamente. Toda vez que você tem uma percepção espiritual que você tinha dúvida, mas você começa a declarar, a usar o teu dom, a falar com coragem, com ousadia, quando Deus te dá uma sensação, uma percepção: irmão, eu orei por você essa noite. Não precisa ser aquele profeta do caos: eu te vos digo, meu servo, estou vendo tempestade, luta vindo na tua direção. Ô, irmão, já está ruim a vida, você fala isso para o irmão, fica ruim mesmo. Não fala não. Mas você pode dizer: essa noite eu orei por você. E eu vi que o diabo estava tentando, mas já deu vitória em nome de Jesus. Você depois vai ter outra situação, vai ter coragem. Coragem porque o meu dom vai ampliando. É a tribo de Issacar. Deus vai te usando. Daqui a tempos Deus vai te chamar, as pessoas vão dizer assim: fala comigo aqui, vamos orar junto, porque Deus vai te usar para me dar uma clareza sobre a vida. Só que entenda uma coisa: isso não é o dom de um apenas hoje. Deus entrega a toda a igreja. Ele te traz discernimento, ele te traz revelação. Só que tem que treinar. Apóstolo, parece que treinamento com dom parece que não combina muito. É porque a gente é místico. A gente acha que dom espiritual é aquela coisa: uou, está chegando. Entendeu? Dom não, dom é treinamento. Eu recebo uma base de dom, eu vou treinando, treinando e treinando. Todo mundo aqui recebeu dom, só que alguns treinaram mais. E à medida que eu treino, eu vou tendo mais ousadia e coragem. E não tem a ver com essa coisa mística, né, que baixou o negócio em você, você não lembra nem teu nome depois. Isso é outra coisa. Se acontecer, você avisa a minha equipe aí para a gente te ajudar. Isso é outro tipo de dom, tá bom, irmão? Então, olhe bem. Um dos filhos de Jacó. Agora preste atenção. A maioria das pessoas sabe o que fazer, porém poucos sabem como fazer. Eu venho com essa frase desde domingo porque eu tenho percebido isso. Eu não vejo maldade. Eu vejo um indivíduo falando: apóstolo, eu sei o que fazer, mas não sei como. Eu sei que eu tenho que me engajar, eu não sei como. Eu sei que eu tenho que tratar melhor minha esposa, mas eu fui criado de um jeito, na hora que eu vejo eu sou meio ogro. Eu sei que eu tenho que ter um tempo com os meus filhos, mas meu pai nunca me beijou, meu pai nunca me abraçou, e eu não abraço meus filhos. Então você sabe, só falta o como fazer. E esse como fazer é obra do Espírito Santo. É a maneira que Deus vai conduzindo a tua vida sobre áreas que você não teve o acesso no passado, mas Deus vai te ampliando. Irmão, você não foi crente a vida inteira. Eu sei que ainda você de repente faz o sinal da cruz e fala: opa, parei. Bate na madeira: opa, pelo amor de Deus. Chega um palavrão: ô Jesus Cristo amado. Eu sei que você passa pela luta, né? Você fica tentando aí administrar uma alma que tem gente que não te entende. Fala: irmão, eu nunca entrei numa igreja, meu irmão, estou aqui agora, me ajuda. Fala teu irmão assim: Deus não me terminou ainda. Fala para ele: Deus não me terminou ainda. A obra aqui está grande, né? Tem hora que o velho homem parece que ele dá uma acordada, dá uma ressuscitada. Então, mas você tem que entender uma coisa: isso pode ser o real em um tempo, mas treina. Faça o quê? Treina, treina a tua linguagem, treina a tua vida, treina a tua comunhão com Deus, caminha com Deus. Vai chegar uma hora que não vai ser porque você tem uma linguagem evangeliquez,
que chega, glória a Deus, aleluia, maranata, vem Jesus, eis que chega o servo do Senhor. Irmã, coloca a comida na mesa, que eis que vos digo que hoje Deus falará conosco, né? Ou então, irmã, coloca a camisola. Eis que já estou orando em línguas, né? Não é isso, né? Tudo bem que tem os crentes aí que, né, tem essa prática, né? Fica à vontade. Mas a grande questão é que você vai perceber a tua alma diferente, a tua forma de ver diferente. É Deus colocando essa peneira da palavra. Esse texto a gente está vendo um acesso espiritual da parte de Deus, sabia? Esse texto é um presente que Deus está dizendo: meu filho, escolhe entre a vida e a morte, escolhe entre a bênção e a maldição, mas escolhe a vida, porque se você escolher a vida, a sua geração vai ser abençoada. Ele está dando para a gente uma luz. É Deus revelando a agenda dos céus na terra dos viventes. Sabe, a gente é um ser humano, mas Deus está abrindo o céu para nós, dizendo: meu filho, eu vou te dar uma chance. Se você abrir a tua boca e escolher, eu quero a vida, eu tenho anjos já prontos para poder abrir caminho para isso que você está escolhendo. Assim como se você quer a morte, o inferno está mandando demônios para poder ir na tua frente, já movendo o caminho da morte. Mas hoje, entre a vida e a morte, qual é a tua escolha? Mas não pode ser só a palavra, não pode ser só apontar. Você tem que ir em direção. As suas atitudes precisam ser assim. Quem está entendendo isso? Porque senão você ouve a palavra e continua do mesmo jeito. Olha como é forte, gente. É uma escolha diária. Fala comigo. É diária. Irmão, não tem esse negócio de já me converti, está resolvido. Não tem esse negócio de já sou líder de célula, sou diácono, ou glória a Deus, aleluia, tenho até carteirinha. Irmão, não tem. Não tem para ninguém aqui, meu irmão. Todo dia, de apóstolo a qualquer um aqui. Todo dia, vigia, meu irmão. Vigia. Porque todos os dias você vai ser exposto a decisões. Então você vai entender que não tem como você só dizer: não aposto, já está resolvido aqui, eu nunca vou ser da presença de Deus. Eu concordo, é o que eu também vou dizer. Só que você não sabe as circunstâncias da vida. Meu Deus do céu. Existem coisas que só de você pensar, você fala: meu Deus, como vai ser? Então saiba disso, até hoje, até amanhã, o Senhor te guarda, mas todos os dias vigia, porque é uma decisão, uma escolha diária. Deus está dizendo assim: olha, eu convoco o céu e convoco a terra como testemunha. Então todo momento Ele está dizendo: o céu está aí, hein? Então preste atenção num, como se diz aí, um gatilho, né? Quando você está diante de uma escolha, dá uma olhadinha no céu, aí você vai falar: Deus falou que o céu e a terra vai ser minha testemunha agora. Você pode estar em outro país, você pode estar sozinho, mas lembre-se de alguma coisa: minha mulher não está aqui, meu patrão não está aqui, o fulano não está aqui, mas Deus falou que o céu e a terra estão me olhando. É isso que Ele quis dizer. Não tem como fugir. Vai ser a minha testemunha do que eu estou decidindo, vai ser a minha testemunha do que eu estou fazendo. Então não adianta a gente ficar com aquela conversa fiada, dizendo assim: eu não sabia, não sei por que está acontecendo isso. Porque a parte que você contou não faz sentido mesmo estar acontecendo. Mas a parte que você não contou, existe uma testemunha no céu e na terra dizendo: essa é a aliança que você fez. Então escolha a vida, cara. Escolha a vida todo dia. Escolha toda hora que alguém te perguntar, fala: eu já escolhi. Toda postura, qualquer situação. Existem coisas, irmãos, que não precisa orar. Tem coisas que alguém fala assim: você não quer pensar? Não, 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 não precisa nem pensar. Isso aqui eu não vou entrar. Não, mas você não quer conversar com a tua esposa? Nem preciso. Eu já sei o que eu quero da minha vida. Eu já escolhi o caminho, que é o caminho do Senhor. As pessoas que estão à tua volta podem não entender isso. Então, o fato é que aqui se tratava da longevidade de vida, de dias na terra, e a terra prometida. Ele está dizendo aqui que a escolha vai nos dar uma colheita no futuro. Eu vou colher e a minha geração também vai colher. Então ele mostra o quê? Os céus e a terra existem para sempre. Assim, quando o mal acometer a vocês, o céu e a terra vão ser testemunha do que você assumiu na minha presença. Só que isso é bom, porque se eu escolho a vida todo dia, ele está dizendo: o céu e a terra conferem que você decidiu andar na minha presença.
Quando vieram os embates, as acusações, as existências, as pedradas, as dificuldades, ele vai dizer: o céu e a terra é testemunha de que você anda na minha presença. Então o que significa isso? É Deus lhe guardando, dizendo: você não está me vendo, porque eu não mudo, mas eu te dei dois elementos na terra e no céu que não muda, para você entender com os teus olhos que quando eu estou com você, tudo que vier contra você, eu serei teu testemunho de que a tua bênção ninguém vai tirar de você. Pode celebrar, igreja, pode glorificar em nome de Jesus. Meu Deus dos céus. Você sabe que o livro de Deuteronômio é dado à autoria a Moisés. Então Moisés, ele chamou toda a criação para testemunhar a grande oportunidade de Israel para aceitar a aliança que Deus estava fazendo com eles e desfrutar com eles. O mesmo céu que Adão estava quando quebrou a aliança é o mesmo céu que eles estão, é o mesmo céu, a mesma terra. Então ele está dizendo: lá no passado alguém quebrou, mas você pode renovar. Lá no passado alguém escolheu a morte, mas você pode escolher a vida. Então a gente recebe dele não apenas a vida física, mas você recebeu a vida espiritual, a vida eterna. O dia que você, querido, fez oração comigo dizendo, ou em algum momento da tua vida, você disse: eu recebo Jesus como Senhor e Salvador da minha vida. O céu e a terra foi testemunha da tua oração. Naquele momento a vida de Deus entrou em você, a vida eterna entrou em você. É o que nós sempre ensinamos, que você ali tem a tua salvação pela graça. Então essa escolha diária entre a vida e a morte, a bênção e a maldição, é você perceber uma coisa básica. Você pode conhecer o passado de uma pessoa, sim ou não? Sim, você pode, até porque ela pode lhe contar. Tanto o teu passado quanto o passado de alguém você pode conhecer. Qualquer coisa que ela faça muda o passado? Não. Se eu te dizer que Deus conhece o teu futuro, e mesmo sabendo o teu futuro, ele não mudou nada com você. Porque assim como você acessa o passado de alguém, não muda. Deus conhece o teu futuro e ele não mudou com você. Apóstolo, mas Deus está vendo já os erros que eu vou cometer? Ele sabe. E os acertos também. Só que ele continua o mesmo. Por quê? Porque ele está dizendo que dá a você a oportunidade de mudar as circunstâncias. O meu passado não mudo. O meu futuro mudo hoje. O que Deus está olhando para essa igreja hoje, para mim, para você, independente do que você está sofrendo ou não sofrendo, ou celebrando, é Deus dizendo: meu filho, esse texto que a gente está profetizando na entrada hoje à meia-noite é a oportunidade que você tem para tomar as decisões certas, para recuar com algumas delas e dizer: meu Deus, eu preciso mudar as situações da minha vida, porque toda decisão tem consequência, todo caminho que eu sigo vou ter uma paisagem diferente. Eu preciso só entender qual é o caminho que Deus está iluminando. Então olhe bem, a última coisa: escolha a vida, porque a morte já temos. Fala comigo: escolha a vida, porque a morte nós já temos. Deus, ele apresenta as duas. Então no momento que ele apresenta, ele mostra qual ele deseja que a gente escolha. A gente tem esse poder da escolha, a gente tem esse poder de movimentar. Para que vivas, olha o texto, gente, para que vivas tu e a tua descendência. Então olha o interessante aqui, presta atenção nessa frase. É muito interessante porque as minhas decisões, a próxima, não essa. É interessante é perceber que a escolha é de um, mas e a consequência? É da família. Ele está dizendo: olha, escolhe a vida, porque a tua família, a tua geração, ela vai beber da escolha que você fez. Eu, quando eu leio esse texto, me vem um peso, me vem uma responsabilidade, porque eu represento um legado, eu represento a minha geração. Inclusive você, quando pastor, pai espiritual teu, de tomar minhas decisões, e você entenda que não é diferente com você. A decisão que você toma, querido, é a tua geração, a tua consequência vem. Quando eu escolho a vida, quando eu escolho os princípios do reino, quando eu aponto e vou, ah, mas está doendo o braço, mas a tempestade está vindo, mas eu vou, eu estou apontando e vou, eu vou conseguir, eu estou trazendo influência aos meus filhos. Existem coisas que eles estão repetindo exatamente igual a você, então por que não repetir coisas boas?
Existem coisas na sua saúde que você não está cuidando e você também está matando o teu filho, porque ele vai fazer igual a você. Só que por que que você não entende isso uma vez por todas, que você é a pessoa que ele está olhando e dizendo, eu vou ser igual a ele? Por mais que esteja no subconsciente, mas está lá totalmente colocado, talhado na alma dele. Então o que o texto está me mostrando é que a escolha é de um, mas a consequência é de uma família. A minha família colhe das sementes que eu planto, a bênção ou a maldição. Toda vez que eu tomo uma ação, que eu planto uma semente. Então, por que eu vou esperar para escolher o que eu já devia ter decidido há tanto tempo? A gente não tem a dimensão, querido, das consequências que nós temos de uma escolha demorada, de algo atrasado, de alguma coisa que passamos do tempo. O quanto nós prejudicamos a jornada da nossa casa por não ter ouvido Deus na hora certa. Eu não quero colocar um peso sobre você. Eu só quero dizer que tudo isso pode se abrir de uma maneira tremenda, bastando uma palavra hoje. Apóstolo me trouxe, me convidou para esse culto, para chamar, para só dizer eu quero a vida e vamos embora para casa. Talvez seja, mas muito mais do que só dizer, é decidir. De que você hoje está dizendo, meu Deus, eu tomo a decisão nesse altar hoje, eu tomo a decisão nessa igreja hoje. A testemunha é o céu, a testemunha é a terra, de que hoje eu tomo por aliança escolher a vida e escolher a bênção para minha casa. Quem pode dizer amém em nome de Jesus? Ele está mostrando o quê? Olhe bem, depois da minha escolha, o caminho se revela. Você pode repetir? Eu gostei muito dessa frase, porque ela te traz um entendimento seguinte. Peraí, mas o que tem no meu futuro? Escolhe primeiro. Depois que eu tomar a decisão, o caminho revela para um lado. Eu tomei a decisão, o caminho revela para o outro. Olhe como está o texto. Nós lemos um versículo, mas antes dele diz assim, Deuteronômio capítulo 30, versículo 15, a vida ou a morte, né? Vê que proponho hoje a vida e o bem, a morte e o mal. Esse é o versículo 15. Então ele está dizendo, tem a vida e a morte. Aí em Deuteronômio 30, 16, ele aponta para a vida. Ele diz assim, se guardares o mandamento que hoje te ordeno, que ames o Senhor teu Deus e ande nos seus caminhos e guardes os seus mandamentos e os seus estatutos e os teus juízos, então viverás e te multiplicarás e o Senhor teu Deus te abençoará na terra a qual passa para possuí-la. A vida. Agora ele diz o seguinte, a morte. Deuteronômio capítulo 30, versículo 17 e 18. Porém, se o teu coração se desviar e não quiseres dar ouvidos, e fores seduzido e te inclinares a outros, isso é sério, gente. Tem gente que acha que é relativo. Ah, mas eu só respeito o apóstolo. Eu só tenho lá na parede, mas eu não adoro. Irmãos, a coisa é séria. Só existe o Deus, o Senhor, Jesus Cristo. Ele não divide a glória dele com ninguém. Nenhuma obra de escultura. Eu tenho que ser honesto com você. Não divide. Qualquer atitude que você toma de pensamento em direção a qualquer homem que já morreu, mulher que já morreu, ele está dizendo, você foi seduzido e se inclinou a outros deuses. Ele está dizendo, você escolheu a morte. Seduzido te inclinares a outros deuses e usa o quê? Servires. Então hoje te declaro que certamente o quê? Perecerás. Não perecerás, não permanecerás, perdão, longo tempo na terra, a qual vais passando o Jordão para possuíres. Agora por último vem a proposta. Então ele diz, tem a vida e tem a morte. A vida, faça isso. A morte, faça isso. Aí vem a proposta, que é o nosso texto tremendo. Os céus e a terra tomo hoje por testemunhas contra ti, que te propus, hein? A vida, te dei tudo o que você tem que fazer. A morte, o que você tem que fazer. A bênção, e te dei a maldição. Escolhe, ele está dizendo, escolhe, pois, a vida, para que vivas tu e o que? A tua descendência. Ele está dizendo, ilumina, eu ilumino você e você ilumina teus filhos, eu faço com você e a bênção atinge a sua casa. Só que tem hora que a gente é teimoso, a gente quer manter uma postura diante daquilo que está dando errado. A ideia aqui, querido, é muito simples.
É como Deus pegando uma lanterna e ele faz o quê? A gente vai fazer a dinâmica aqui apagando as luzes. Eu quero só te mostrar o que é simples. É Deus pegando uma lanterna e dizendo: olha, existe a bênção e existe a maldição. E ele está dizendo: está a bênção e está a maldição. Está a vida e está a morte. Só que ele diz: olha, escolhe a vida. É isso que ele faz. Para não ficar só um lado, eu vou inverter agora, né? Está a vida do lado de cá agora, né? Que senão você vai falar, posso. E a morte. Está a bênção, está a maldição. Simples. Só que os dois ele mostra. Só que um ele aponta. É isso que ele está fazendo. Ele está te mostrando, olha, apóstolo, por que, que Deus não cancelou a morte, não cancelou a maldição? Porque Adão pecou, e por isso a maldição está na terra e a morte também. Só que ele disse: mas eu posso, a todos que querem a vida, eu ilumino para que você vá no caminho da vida. Pode ser mais alto. Ele está dizendo: eu ilumino. Só que essa escolha não é uma vez só. Isso é que nós erramos. É todo dia. Você escolheu a vida, ok. Só que todo dia vai ser lhe apresentado projetos de morte. Aí você está aqui: eu quero a vida. Só que você está apontando para a morte. Foi o que eu expliquei. Você está dizendo o que é a vida, só que você está iluminando a morte. O estilo de vida que você tem, as escolhas que você faz, o que você come, as pessoas que você se rodeou, o que você lê, o que você ouve, a lista é grande. Ela está dizendo: você quer morrer. Apóstolo, mas eu estou dizendo que eu quero vida, é só a boca para fora. Só que a tua vida, você é um kamikaze, você é um homem bomba, você é um suicida, você quer matar você mesmo, você quer se acabar. Só que hoje você está dizendo: Deus, eu escolho a vida e aponto para a vida. Eu quero ter um estilo de vida que a minha casa tenha saúde. Não é só física, eu falo em todos os aspectos, intelectual, inteligência, emocional. Eu quero atrair a vida para os meus filhos. Ah, mas esse mundo está perdido, apóstolo. Não dá para poder ficar trazendo filho na igreja, não. Quem disse que não? Teu filho está onde? Ah, mas eu deixo ele em casa. Ah, talvez na idade que ele está, querido, você ainda tem como pegar no bracinho dele e dizer: você vai comigo, eu vou iluminar a vida para você. Porque quando ele crescer, ele não vai se desviar do caminho que você mostrou para ele. Só que a gente está respeitando demais aquilo que não tem sentido respeitar. Estão levando o nosso filho para o inferno e a gente está dizendo: pode levar, não vai levar não. Tem uma promessa de Deus sobre a tua casa. Tem a morte, tem a vida, mas eu aponto para a vida. Pode celebrar, igreja. Pode celebrar. Pode celebrar. Eu declaro sobre a tua vida, querido, que hoje Deus está iluminando o teu caminho e dizendo: eu lhe darei vida. Eu declaro sobre a tua vida que virão propostas. Algumas serão encantadoras nesse mês de junho, mas tome cuidado, porque Deus vai iluminar aquela que Ele está nela, aquela que Ele vai estar te abençoando e movendo sobre a tua vida. Se você está recebendo, fique de pé, querida, em nome de Jesus. Continue apagado tudo, por favor, não mandei acender. O que está acontecendo aqui? É Deus dizendo: meu filho, sempre vai ter opções. Só que você precisa dizer o quê? Eu vou apontar para a vida. Pegue tua lanterna aí, pegue teu celular. Você vai fazer um ato com Deus hoje. Aponta ela para o chão. A gente sempre terá muitas opções. Querido, não vai parar de ter propostas. Só que tem propostas e tem a proposta. Tem propostas e tem a proposta. Terão muitas propostas, mas tem a que Deus vai dar a você. Então, quando eu falar entre a vida e a morte, e você escolhe, você agora não, você vai apontar a lanterna para cima. Porque você vai, agora ainda não. Entre a vida e a morte, vamos treinar, qual é a tua escolha? A vida. A vida. Porque a vida, querido, apontando para Deus, você está dizendo: Senhor, eu estou decidido que eu quero andar na tua luz, eu quero andar no teu farol, Senhor. Mesmo quando tiver pouca visibilidade, eu vou saber para onde ir. Mesmo que as pessoas ao meu redor estiverem desesperadas,
por questões da vida, do governo, do que estiver acontecendo, a minha vida, a minha luz está apontando para o Senhor. Eu já escolhi a vida, não importa onde eu estiver, a terra que eu estiver pisando e o céu que estiver sobre a minha cabeça, é testemunha de que entre a vida e a morte, a bênção e a maldição, eu escolhi ser abençoado. Entre a pobreza e a prosperidade, eu escolhi a prosperidade. Entre a doença e a saúde, eu escolhi a saúde. Entre quebrar princípios e viver os princípios, eu escolhi viver os princípios. Eu escolhi andar com Deus. Pai, em nome de Jesus, olha para essas luzes, Senhor, porque nós estamos apontando para onde o Senhor deseja. Nós estamos apontando, Senhor, para o Teu propósito. Olhe para essas luzes, meu Deus. Olhe para os Teus filhos que hoje estão dizendo, eu escolho a vida. Olhe para a casa e a família, porque o Senhor disse que a minha geração vai ser iluminado pela minha decisão. Meus filhos, ó Deus, a minha geração, eu declaro que andarão na luz do Senhor. Por isso hoje, à meia-noite, quando pisarmos o mês de junho, nós vamos entrar em um mês de treinamento, de decisões, de mudanças radicais na nossa vida, que vai trazer saúde, saúde para o corpo, saúde ministerial, saúde no casamento, saúde emocional, saúde, Deus, em todos os aspectos da vida, porque eu decidi que eu vou andar debaixo da bênção do meu Deus. Agora sim, vamos acender. Se você recebe, dá uma salva de palmas ao Senhor. Você pode fazer mais alto. Você pode dar glória a Deus. Você pode celebrar. Você pode decidir hoje. Eu quero a vida. Eu quero a vida. Se tem alguém hoje que quer entregar sua vida para Jesus, sai do teu lugar e vem. Se tem alguém que está aqui hoje dizendo, eu quero essa vida sim, essa vida em Jesus eu quero, sai do teu lugar e vem. Talvez você nos visita, talvez você venha uma célula um dia e você tomou uma decisão no encontro com Deus, mas aqui nesse altar você vai estar dizendo, eu quero entregar. Pode vir, pode vir. Eu escolho a vida. Você que hoje está escolhendo a vida, sai, pode vir, pode vir. Pode vir, por que não vem? Vem logo. Pode vir, por que demorar tanto? Vem, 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 vem. Eu escolho a vida, quem mais? Eu não quero mais a morte. Eu não quero mais uma religião. Mas eu quero a vida, que coisa linda, querida. Venha, pode vir, pode vir. Pode vir, tem mais gente aí? Tem mais gente aí? Aposto, mas eu estou sozinho, ninguém me trouxe. Ah, o Espírito Santo te traz, vem. Vem, pode vir o Senhor, pode vir, pode sair do teu lugar, pode tomar a decisão, é hoje. Pode ser mais alto, igreja, pode ser mais poderoso, igreja. Ei, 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 pode vir, vem pertinho de mim aqui, pode ficar aqui pertinho de mim aqui, pode ficar aqui. Ele já aceitou Jesus, batizou, não foi? Foi ele que foi no encontro com Deus? Deus tirou ele, querido, da rua. Foi para o encontro com Deus. Batizou domingo. O pessoal já está organizando o lugar para ele morar. Ele está aqui, ó. A igreja me conheceu na quarta-feira passada. Quarta-feira para cá foi só vitória dentro da igreja. Eles fizeram muito pelo Senhor. Já me colocou dentro de um lugar para morar, numa casinha. A igreja fez isso para mim. Vocês estão ouvindo aí? De quarta-feira. Foi de quarta-feira passada para cá que a igreja mudou a minha vida, me colocou até no cantinho. E ainda me tirou da rua. Fiquei desde janeiro que eu estou na rua. E de ajuda a todos, ninguém me ajudou da parte de igrejas. Mas essa igreja, o Projeto Vida, me ajudou e me tirou da rua. Me colocou. E ontem me colocou numa casinha, num cantinho, num quartinho. Eu estou muito feliz por isso. Pode ter certeza disso.
e vou fazer parte da igreja em tudo que eu puder fazer para ajudá-la. Amém. Olha aí, já está no cantinho dele. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Quem fez isso por ele? A igreja. Rapaz, mas eu nem conhecia. Mas é a igreja. Você é a igreja. Uma semana saiu da rua, encontro com Deus, aceitou Jesus, batizou e colocaram ele hoje. Hoje, né? No cantinho. Ontem, já dormiu então numa cama hoje. Olha lá, tá todo bobo. Já dormiu numa caminha hoje, gente. Eu e você não temos noção do que é isso. Talvez alguém aqui tenha. Mas você sair da rua e apagar uma luz, dormir numa cama, fechar a porta, isso não tem dinheiro que pague. Que a história do Senhor seja a história de muitos e muitos que essa igreja vai tirar. Pode celebrar, gente. Isso não tem preço. É glória a Deus. Que coisa linda, né? O Senhor escolheu a vida, né? É claro que eu escolhi a vida, mas é muito bom. Ah, como a gente quer, querido, que isso reverbere, que isso aconteça. Quem quer isso, gente? Aposto, alguém chegou pra gente, mas alguém falou pra gente aí, meio demoniado, né? Mas tá fazendo com ele, tem um monte na rua. Eu falei, eu sei que tem. Mas a gente fez com um. Depois faz com dois. Porque a gente tem hora que tem uma coisa, né? Não, mas e os outros? Ué, nós não conseguimos ainda. Mas a gente vai conseguir. A gente vai conseguir. Eu tenho uma palavra para domingo. Olha, ela tem muito. Olha, como que o Senhor me ajudou hoje aqui? Porque Deus está me dando uma palavra e eu precisava de confirmação. E Deus me confirmou essa palavra para preparar você para esse tempo que a gente vai viver. Coisa linda. Tem mais alguém, gente? Vem. Quem quer a vida? Quem não quer mais religião? Você quer a vida. Quem não quer mais o peso? Quer a vida. Vocês que estão aqui na frente escolheram a vida. Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. Vocês não precisam de mais ninguém. Ninguém. Mas alguém vai me ajudar para chegar até ele. Não, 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 não. Ele está aqui presente. É só você clamar o nome dele e ele se move. Não tem nenhum intermediário, não tem ponte, não tem ajudador, não tem ninguém. Ele é o caminho, ele é a verdade, ele é a vida. Hoje vocês estão iluminando o caminho de vocês, acredite. Vocês apontaram a lanterna de Deus, ó. Então, se prepare, porque podem vir lutas, mas vocês vão estar fortes. Acredite nisso. Esse lugar não é só um ambiente para você participar de um culto, mas é a tua família. A gente leva isso muito a sério, amém, igreja? Como família, amém, igreja? Vai me deixar passar vergonha agora. E como família, a gente aprendeu que a gente cuida um dos outros. Por isso, quem está do teu lado é para te ajudar, é para te acompanhar. Já tem encontro acontecendo toda semana. Um encontro é, igreja? Toda semana tem um encontro acontecendo para Deus fazer a obra. Mas a coisa mais linda que aconteceu aqui hoje é a tua vida no altar. E por isso eu quero celebrar. Olha para trás e veja a família de vocês. Obrigado por assistir até aqui. Se inscreva em nosso canal para que você possa acompanhar as nossas pregações. E venha fazer parte da família Projeto Vida. Você quer entregar sua vida a Jesus? Fale conosco agora e saiba de uma coisa. Há uma prosperidade de Deus em sua direção. Se você quer participar de nossos projetos, você pode aqui mesmo fazer parte disso. E tenho certeza que Deus vai abençoar você. Até lá.